Gente, seja bem-vindo a mais um vídeo. Isso é a altura que dá pra vocês, né? Hoje eu vou colocar meu aparelho. Eu tô esperando, agora eu vou fazer o book. E eu vou gravar tudo pra vocês, tá? Tô ansiosa pra ver como é que vai ficar, se vai, como é que vai ser, se eu vou combinar com o aparelho ou não. Eu vou gravando tudo pra vocês. Já tô aqui na clínica. E eu vou gravando pra vocês. Vim agora pra fazer o book. Eu fui em outra. Na mesma, né? Na mesma clínica, só que tem duas aqui. Aí eu fui na outra, fiz todo o processo pra saber se precisava da limpeza, essas coisas tudinho. Fazer avaliação nenhuma. E aí eles me passaram pra essa aqui agora, pra me fazer o book. E depois eu volto lá de novo pra colocar o aparelho. É uma perto da outra. E é isso, eu vou gravando pra vocês.
Gente, como vocês viram aí, né? Eu coloquei meu aparelho. Assim, gente. Aí, gravei pra vocês. Então, não sei se vocês estão assistindo isso, né? Porque eu tô muito em dúvida se eu posto ou não. Porque eu tô com vergonha da. Aquele negócio, aquela parte do. Colocar aparelho. Gente, que bota aquele negócio na boca, que a boca fica enorme. Fica horrível. Mas se vocês assistiram o fim, agora é porque eu postei, né? Eu tô em dúvida ainda se eu posto ou não, porque eu achei feio. Mas eu acho que eu vou postar, porque tem muita gente que tá postando, que já postou assim, né? Colocando aparelho. Porque eu não posso postar, né? E é isso, gente. Eu amei. Coloquei só em cima. Daqui a 2 meses eu volto lá pra colocar a parte de baixo. Aí eu vou ter que ficar fazendo manutenção todo mês. Caso próximo mês eu já vou gravar pra vocês, eu indo fazer a manutenção, tudinho também. Eu não sei. Muita gente também falaram que doía, gente, pra colocar aparelho. Gente, não dói. Eu fiz a limpeza, que eu mostrei pra vocês, minha mãe gravou um pouquinho. Isso não doeu, mas me deu gastura, nenhum dente, gente, nesse dente aqui. Me deu gastura, que ela fica passando uma lixinha, tipo como se fosse uma lixinha elétrica, né? Aí fica pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. E me deu gastura de um dente só. Mas não doeu nada, nem a limpeza, nem pra colocar o aparelho, gente. Que ela só passa uma colinha, não sei se é cola ou não, né? Aí depois eu só coloco os ferrinhos, boto esse ferro grande e eu escolho o elásticozinho. Só isso, gente. Não dói nada. O ruim só é depois, né? Um dia depois ou no mesmo dia. No mesmo dia eu coloquei de tarde, aí no mesmo dia de noite, gente. Foi horrível pra mim comer. Foi terrível. No caso, hoje eu acho que tem 2 semanas. Vai fazer amanhã. É. Amanhã eu vou fazer 2 semanas, gente. E eu só tô acostumada. Depois de 1 semana e 2 dias foi que eu me acostumei. Que passa uma semana terrível pra comer. Não pode morder, você fica com medo de comer alguma coisa e o dente cair, soltar, sabe? Porque lá na clínica, quando eu fui colocar o aparelho, uma mulher mordeu. Também, gente, eu que ela foi morder um caranguejo. Foi comer o caranguejo, mordeu, aí o dente saiu. Aí, tipo, ela foi lá, né, e tal. Não sei se resolveu lá, mas não tem nada, né? Porque depois que coloca aparelho, eles falam o que pode e o que não pode comer. Aí eu fiquei com medo de eu comer alguma coisa e meu dente cair. Foi terrível, gente, essa semana, mas, tipo, eu já tô acostumada agora, né? Agora tá bom, tá bem de boa. Vai ser de novo essa fase terrível quando for botar o de baixo, né? Porque pelo menos. Mas eu já vou estar acostumada com o de cima. Então essa parte vai ser boa. E é isso. O que vocês acharam? Eu não sei achar o que dizer, né? Eu achei bonito. Agora, mas foi doloroso no começo. Foi bem doloroso. E é isso. Esse foi o vídeo colocando meu aparelho. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixa o like, se inscrevam no canal e ative o sininho da notificação para vocês não perderem nenhum vídeo, tá? E deixa aqui nos comentários se vocês querem que eu possa que eu grave o resto, colocando a parte de baixo ou a manutenção. Se vocês querem ver como é a manutenção, tudinho, eu posso estar gravando para vocês, tá? Então é isso, beijo. Tchau, tchau, até a próxima.